Olá pessoal, hoje trago-vos o primeiro livro que eu li para o projeto da Cristina e da Dora, que é o September Thrills. E o livro que eu li foi O Homem que Odeia as Mulheres, do Stieg Larsson, que era um livro que já mandavam a recomendar há imenso tempo. Aliás, o livro foi-me oferecido pela minha madrinha, que já leu a trilogia completa e adorou, são dos livros da vida dela. E eu acabei por gostar muito. 5 estrelas aqui ao Stieg Larsson, neste primeiro livro da trilogia. O Stieg Larsson, que é este senhor aqui, escreveu então os primeiros 3 livros da trilogia Millennium, mas ele morreu antes de ver os livros publicados e nem pôde adivinhar o sucesso que esta série viria a ter. Uma série que vendeu mesmo muito e já teve direito até a uma adaptação de Hollywood, para além das adaptações que teve na Suécia. Diz-se por aí que o Stieg Larsson também deixou manuscritos para livros, até um 10º livro. Desta série. Estes livros que estão a ser editados agora, e que o 5º já está a sair em Portugal, não foram baseados em nenhum manuscrito que o Stieg Larsson tenha deixado. Portanto, são livros originais, mas com os mesmos personagens que o Stieg Larsson criou. Eu gostei muito, muito da história. O livro começa, esperem ver aqui, ele tem um prólogo, e neste prólogo temos um velhote com 80 e tal anos, e ele está a receber, neste momento, mais um embrulho com uma flor emoldurada. Uma flor exótica, uma flor que não existe na Suécia, e ele está a discutir este caso com um polícia, já um velho amigo dele, e percebemos que é alguma coisa que é recorrente, que vai acontecendo todos os anos, e é um mistério que vem angustiando este homem, que está relacionado ali com um caso que aconteceu há 40 anos na família dele. Depois deste prólogo, muito misterioso, nós não sabemos muito bem o que é que está a acontecer, nem como é que está relacionado com o resto da história, pelo menos no princípio, o Stieg Larsson passa para o ponto de vista do personagem principal, que é o Mikael Blomqvist. O Mikael faz investigação, casos de fraude, desvios de dinheiro, envios de dinheiro para paraísos fiscais, casos até de corrupção dentro da indústria da Suécia e de grandes industriais. E aqui no princípio do livro, o Mikael está a ser condenado por ter escrito um artigo para esta revista, a Millennium, da qual ele é editor, a difamar um grande industrial sueco. O Mikael tinha ouvido esta história da boca de um amigo, confiou nos factos, resolveu escrever o artigo, mas a verdade é que os factos que ele tinha eram baseados em provas falsas, e então foi condenado a uma multa bem grande e 3 meses na prisão. A vontade agora do Mikael é de se afastar da revista. Ele tem uma cabana longe da cidade, e é isso mesmo que ele quer: procurar paz, sossego, afastar-se do mundo editorial. Ele é notícia em todo o país, até porque o Mikael tinha sido uma celebridade há uns anos por ter desvendado um caso de um grupo que fazia assaltos a bancos, e ficou até conhecido como o Super Blomqvist. Ali uma alusão aos livros da Astrid Lindgren, que é a autora da Pipi das Meias Altas e que tinha uma série infantil também com um detetive, um rapazito que era detetive. E o Mikael não gostava nada desta alcunha que lhe tinham dado. Super Blomqvist. A verdade é que certo dia o Mikael recebe uma chamada enigmática, ali muito estranha, do advogado, do velhote, do prólogo, a perguntar se ele não estaria interessado em reunir-se com o seu cliente para falarem lá de uma proposta que o velho tinha a fazer ao Mikael. O Mikael, no princípio, está assim um bocado reticente, não sabe se há de vir, não é isto que ele quer, não é, ele quer descanso, não quer ter que trabalhar para mais uma pessoa, principalmente um industrial, como este velhote, que era dono de várias empresas na Suécia. Ele é convencido e então dirige-se, pelo que eu percebi, para norte. Também não investiguei muito bem as localizações, mas parecia ser um local muito mais frio ainda da Suécia. Dirige-se para norte para se encontrar então com este velhote, que tinha no prólogo recebido as flores misteriosas e molduradas para pôr na parede. E o velhote encontra-se com ele, através deste advogado, que fez o contacto, e propõe-lhe um contrato muito interessante, não é? O Mikael fica a trabalhar para ele durante um ano e, durante este ano, vai ter que lhe escrever a biografia do velho e a biografia da família Vanguard. E aqui no livro vocês têm os personagens principais da história, vocês vão ver que existem muitos Vanguards. Os Vanguards são então os membros desta família, deste senhor. O propósito do senhor não é esta biografia. Ele quer que o Mikael investigue o caso do desaparecimento de uma sobrinha neta de há 40 anos e que ele não sabe o que é que lhe aconteceu, mas que desconfia que os membros da família estejam relacionados com o desaparecimento
E ele acredita piamente que ela está morta e que foi um dos membros da família que cometeu esse crime. Então, ao Mikael fazer toda esta investigação, aos olhos das outras pessoas ele está só a escrever a biografia do Sr. Vangar, mas toda a gente sabe que o velhote está obcecado com esta sobrinha desde o seu desaparecimento, que tem recolhido provas, vive em função disto, e todos os anos receber esta flor, que tinha sido no princípio oferecida pela sobrinha, e que depois, mesmo quando ela desapareceu, continuou. Tudo isto esgota, tudo isto cansa. Decidiu apostar então todas as suas forças e depositar a confiança no Mikael para ele conseguir investigar este caso. O sítio do desaparecimento da Henriette, que é a sobrinha do Henrique Vanga, do senhor que contratou o Mikael, é este aqui. Portanto, vocês têm um cenário que é uma ilha ligada por uma ponte, e no dia em que a Henriette desapareceu, houve um acidente nesta ponte e ninguém podia sair da ilha. As pessoas estavam na ilha, ficaram retidas na ilha, as pessoas que estavam do outro lado da ponte ficaram do outro lado da ponte, porque o acidente fazia então impedia que as pessoas se deslocassem entre os dois pontos da cidade. Por isso, o velhote apontou numa lista muito bem compilado quem é que estava na ilha no momento do desaparecimento da Henriette, e ele desconfia de todas estas pessoas. E cabe então ao Mikael desvendar o mistério do desaparecimento desta jovem que na altura tinha 16 anos. Tudo aqui muito interessante, um mistério que me fez lembrar muito as 10 figuras negras da Agatha Christie, muito pelo ambiente que se faz sentir, não é? Toda a gente pode ser culpada. Um ambiente muito fechado de ilha, ali as 10 figuras negras também se passa numa ilha. Portanto, senti essa semelhança na atmosfera, não é? Qualquer um podia ser culpado nesta família, do desaparecimento da jovem. O personagem mais interessante do livro não tem nada a ver com esta história e só entra em contacto com esta história muito mais tarde, aliás, eu diria. Só a 3 quartos do livro, mais ou menos, é que ela entra em contacto com a história do desaparecimento da Henriette. E é a Lisbeth. Não é uma personagem qualquer. A grande criação do Stieg Larsson é esta personagem. É ela que torna a história tão interessante. A Lisbeth é uma jovem, que trabalha para uma empresa de segurança. Ela é hacker, consegue aceder a todos os dados, do computador de uma pessoa que lhe tenha sido designada a investigar, e ela leva as tarefas muito a sério. Ela tem assim um aspecto diferente. Ela usa tatuagens, usa piercings, embora aqui a mulher da capa não tenha. Ela usa muitos piercings, é uma rapariga muito magrinha. Ela é uma personagem muito direta nas respostas. Se lhe fazem uma pergunta, ela responde de forma muito direta, mas não revelando os seus sentimentos. E de que forma é que ela está relacionada então com o Mikael, com este jornalista que foi investigar o desaparecimento da Henriette? Antes do velhote ter contratado o Mikael, ele pediu ao seu advogado, o Frode, que o Mikael fosse investigado antes de contratá-lo para investigar o caso do desaparecimento. E quem é que coube fazer a investigação? A Lisbeth. Foi a Lisbeth que fez a investigação do Mikael antes de ele ser contratado. E foi aqui então que houve o primeiro contacto em que a Lisbeth ficou a saber do Mikael. A Lisbeth não vive, não tem uma vida muito fácil. Ela, apesar de ela trabalhar e ter o seu ganha-pão, ela, como jovem, delinquente que é este o perfil dela, ela, não tem, liberdade de fazer o que quer da vida. Ela tem que ter um tutor. E ela até nem desgosta muito do tutor que tem, que não se intromete muito na vida dela. Mas a verdade é que esse tutor depois tem um ataque cardíaco e é-lhe designado outro tutor, esse sim um monstro, uma besta, e ela vai ter que lidar com ele. E ela, apesar de lhe terem acontecido horrores, ela safa-se muito bem com ele. Uma mulher de garra, muito forte. E é impressionante a maneira como ela lidou com a situação. Impressionante. A parte do mistério está aqui na ilha, não é? O desaparecimento da Henriette, desta jovem de 16 anos. Depois ela tem um irmão, ela tem uma prima, tio. Vocês vão saber da família toda, começam a suspeitar toda a gente. E é muito interessante ver como é que a história se desenrola. É uma história muito detalhada. O Stieg Larsson traça o perfil dos vários personagens, dos intervenientes. Gostei muito da história ser muito detalhada e de não se focar só no crime. Eu cheguei aqui à página 100 e tenho aqui um post-it. Quem ainda não leu o livro, pronto, não desvie os olhos. Aqui, isto foi um post-it com as minhas, com quem eu desconfiava que estava relacionado com o desaparecimento da Henriette.
E não estava muito longe. Não estava muito longe da verdade. Pode-se dizer que eu quase que adivinhei quem é que estava ali relacionado com o desaparecimento da moça. Mas, apesar de estar perto, não foi a resposta certa. O livro não se cinge só a este caso. Vocês também querem saber depois como é que se vai resolver aquele processo da condenação do Mikael por difamação a este outro industrial. E resolve-se. Portanto, eu gostei muito do livro. Muito bom. Gostei muito de conhecer a Lisbeth. Eles depois têm uma... O Mikael acaba por conhecer a Lisbeth. É ela que o vai ajudar no caso, a deslindar o caso. E sem a ajuda dela, o Mikael não se safava. Porque são precisas as capacidades dela de hacker para conseguir aceder a dados importantes. Portanto, gostei muito. Depois de ler o livro, eu vi a adaptação sueca da história. E o que é que eu tenho a dizer? Eu fiz uma lista e fui apontando as coisas que eu ia achando diferente do livro para não me esquecer depois para falar. A verdade é que o filme tem... funciona quase como um resumo da história. As partes importantes estão lá, as partes violentas do livro estão todas no filme, os atores são fantásticos, em especial a atriz que faz Lisbeth, que é Noomi Rapace, que foi a atriz que fez o Prometheus, do Ridley Scott, que é a prequela do Alien, e eu gostei muito dela nesse filme. Aliás, eu adoro o filme Prometheus, gosto mesmo muito. Portanto, ela esteve muito bem, a Noomi Rapace, como Lisbeth, fantástica, magrinha. Acertaram mesmo com a descrição da personagem que é feita no livro. Mas o filme realmente é um resumo muito apertadinho, muito condensado da história. Eu acho que a história ficaria mais bem servida se fosse uma série, porque é um livro com muitos detalhes e o filme faltou-lhe esses detalhes. Vocês não ficam a perceber muito bem como é que o Mikael foi condenado, porque é que ele foi condenado, as razões, e no livro isso está explicado ao pormenor, porque é que ele foi condenado. Certos detalhes do filme estão omitidos também, a relação do Mikael com a Cecília não aparece no filme sequer, é muito subentendida, mas no livro está muito bem caracterizada a relação deles. Certos pormenores foram completamente alterados. A Anita, que é um membro da família Vanguard, no livro está viva, toda a gente sabe da existência dela, não há problema nenhum. No filme, ela está morta. Já é uma diferença um bocado grande, que eu não percebi muito bem porque é que eles alteraram. Outro aspecto que eu achei um bocado estranho no filme foi o facto de eles terem atenuado a relação da Lisbeth com a polícia. À mínima alusão da polícia, a Lisbeth fica logo em pulgas de sair do local e de fugir. E no filme, não. Ela lida muito bem com a presença da polícia lá na investigação. Portanto, não achei assim muito, muito importante. A Lisbeth é uma personagem que quer proteger a sua identidade como hacker. Só o facto de Mikaela ter descoberto isto perturbou-a imenso, não é? Ela é uma rapariga que se quer manter longe. Ela faz o trabalho, ela desempenha este trabalho na Milton Security como hacker. Desempenham, não quer ter nada a ver com os clientes. E no filme, achei assim um bocado mais... Ela menos preocupada com o que lhe pudesse acontecer, com as consequências. Eu achei que uma pessoa que lê o livro e que depois vai ver o filme vai sentir falta dos detalhes, vai sentir falta da atmosfera. Os acontecimentos estão-se todos num clique. O Mikael chega logo ao pormenor da fotografia. E quem já leu sabe desse pormenor, que é um pormenor importante. E que o Mikael demorou muito tempo a chegar lá. E no filme acontece assim, ele faz ali a sequência, escolhe as fotografias, já está ali, já detectou o detalhe e é um detalhe que o vai levar, um detalhe muito importante que o vai levar à conclusão da investigação. E sem esse detalhe a investigação era impossível. Portanto, eu fiz aqui algumas marcações também. Esta primeira tinha a ver com as minhas suspeitas, como eu já falei, eu suspeitava deste personagem em especial. A segunda marcação tem a ver com o facto de a Lisbeth não ter recorrido. Eu não estava a perceber porque é que a Lisbeth não recorreu ao presidente da empresa para quem ela trabalha. Porque era uma pessoa de confiança, pelo menos parecia-me, e eu acho que ela confiava nele. E achei estranho ela não recorrer a ele e ter recorrido a este outro tutor que a maltratava. Achei um bocadinho estranho. A parte que eu achei mais o ponto fraco do livro foi a forma como o autor arranjou de o Mikael se encontrar com a Lisbeth, de eles ficarem a saber um do outro. Aliás, a Lisbeth já sabia do Mikael ficar a saber dela. Por um descuido do advogado, achei isso muito forçado. O advogado, numa conversa normal, nem precisava ter mencionado a Lisbeth, e ele mencionou. A verdade é que se não fosse o advogado, a investigação não tinha sido concluída, não é? Mas achei assim um bocado... A forma como o autor decidiu provocar esse encontro, achei um bocado fraco. E pronto. Uma história com muitos detalhes. Gostei mesmo muito. Para quem gosta de thrillers e para quem gosta de policiais e investigações e casos macabros, acho que não faz sentido nenhum ainda não ter lido este livro, não é? Acho que vai gostar.
Para quem como eu não tem o hábito de ler assim thrillers e policiais, acho que pode ir para esta história. É uma história muito grande, está cheia de pormenores. Uma história que quase chega a ser uma saga familiar, não é? Porque nós acompanhamos esta família Vanguard durante gerações, ficamos a saber de vários detalhes da sua história. Aliás, o próprio livro vem com uma árvore genealógica, isto é muito de livro histórico. Acho que vale a pena. Mesmo que vocês não tenham o hábito de ler policiais, acho que vale a pena. É uma história muito completa, muito bem construída. Achei o final triste. Achei o final triste, mas também ainda não li as continuações. Não sei como é que o autor depois continuou estes personagens, a história destes personagens. 5 estrelas, gostei muito. Li isto muito rápido. Eu comecei na segunda e acabei ontem, na quinta. E na segunda só tinha lido 50 páginas, portanto eu li mesmo muito rápido. Lê-se muito rápido. Os capítulos não são propriamente pequenos. Os capítulos andam ali à volta das 10, 15, 20 páginas, mais ou menos. Sei que há thrillers com capítulos muito mais curtos, este não é desses casos. Portanto, nesse aspecto, está muito mais perto dos livros que eu estou habituado a ler do que esses thrillers. Se eu tivesse os outros livros na estante, acho que eram os livros que eu ia ler a seguir. Como não tenho, vou ler outros thrillers então para o mês de setembro. Eu não vi a adaptação de Hollywood, nem tenho intenções de ver, não sei se ia ser assim muito diferente. Eu sei que são bons atores, é o Daniel Craig e a Rooney Mara. Mas pronto, vi a sueca. Já fiquei assim um bocado desiludido, porque realmente era impossível eles condensarem aquilo tudo num filme. Mas não está mal, não está nada mal. E a atriz que eles escolheram para Lisbeth está espetacular. Portanto, vale a pena lerem Os Homens que Odeiam as Mulheres, do Stieg Larsson, ok? Tchau, pessoal!